Ah, bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, independentemente da hora que esse programa chegar ao seu lar. O que é isso aqui? Eu gostaria de dizer a todos vocês, meus amados irmãos, que eu tenho um pequeno vídeo para mostrar para vocês nesse dia. Orando ao Senhor, Deus falou comigo, ouvi claramente a voz de Deus falando comigo assim: trevas, densas trevas, cairá sobre a face da terra. Então, eu acredito, meus amados irmãos, que Deus está nos falando ultimamente sobre os fins dos tempos, não é verdade? E eu gostaria que vocês prestassem atenção. Eu vou passar, para não ficar assim só nas minhas palavras, assim falando, eu vou passar o videozinho, vocês vão olhar o vídeo enquanto você assiste o que Deus me mostrou, o que eu tenho para falar para vocês. Então, eu vou colocar agora, vou virar a câmera para o outro receptor, para que vocês assistam, ok? Eu vou colocar para vocês assistirem. Aqui. Ai, Jesus amado, que é isso? Ok. Eu vou colocar aqui para que vocês assistam. Eu queria que esse negócio ficasse torto. Ok. Vocês vão olhar e assistirem aqui esse pequeno vídeo que mostra sobre como é que diz? Sobre as estrelas do céu, quando Mateus fala que as estrelas do céu cairão, ok? Eu quero que vocês assistam enquanto eu estou falando, ok? Ok. Aí está o vídeo passando. Eu gostaria de que vocês prestassem atenção e ouvissem. Ah, como disse para vocês, nós estamos vendo a dimensão da terra. Então Deus falava comigo: trevas dessas trevas cairá sobre a face da terra. Será o fim, meus amados irmãos? Nós sabemos que em Êxodo 10, 21 a 29, a Bíblia nos fala que quando Moisés foi para tirar o povo do Egito, Deus mandou a praga das trevas. E a Bíblia fala que aquela treva era tão pesada que eles podiam tocar nas trevas, não é verdade? E Jesus disse: o sol se escurecerá, a lua não dará sua luz e as estrelas cairão dos céus e as potências do céu serão abaladas. Haverá fome e guerra em vários lugares, peste, doenças incuráveis irão contaminar o mundo. Irmão contra irmão, falta de amor, escassez de comida e a morte assolando. Então, meus amados irmãos, é o fim, Jesus está voltando e eu acredito que sim, não é verdade? E ele disse que quando nós virmos isto acontecer, não é o fim, mas é o princípio das dores. Então, o princípio já chegou, meus amados irmãos. E nós vemos tantos homicídios, pessoas que matam outros sem misericórdia. Meu Deus, é terrível. Então, este vídeo está nos falando que o mundo ficará sem o Espírito Santo. O Espírito Santo vai sair da terra, a porta da graça vai se fechar e este mundo viverá um caos, ok? O mundo viverá um caos. E será tremendo, ok? Então será tremendo os dias de escuridão que virão sobre a face da terra. Então, Deus disse que nós temos que vigiar, nós temos que orar, meus amados irmãos, para que nós estejamos preparados. Por quê? Porque quando essas coisas vierem a acontecer, quando esse grande conflito estiver acontecendo no mundo, escassez de alimentos, tantas coisas que irão ser. Falta de água, insuficiência de iluminação, muitas coisas acontecerá nesses dias de trevas, que eu não sei o que que o Senhor quis nos falar com isso. Vai ser um dia de dias de grandes conflitos. O bem e o mal estarão lutando, que é Satanás guerreando o príncipe das trevas, que está trabalhando como nunca para tirar a vida daqueles que gostam de servir ao Senhor e passar para o seu reino. Joel 2:31 nos fala que no fim dos tempos o sol se escurecerá e a lua se tornará em sangue. Mateus 24:29 também nos fala a mesma coisa. Então vocês já imaginaram numa escuridão tão grande, tão tremenda, que nós poderíamos apalpar, como aconteceu lá no Egito? Você já parou para imaginar o céu sendo sacudido como a figueira e todas as potências do céu sendo abaladas? E não, a terra se escurecerá. Tantas coisas que irão acontecer,
O dia e hora nós não sabemos quando acontecerá, como diz Lucas 21 e 25. Nos fala também que as estrelas cairão do firmamento e haverá grande angústia entre as nações, porque toda a natureza se revoltará neste dia. Então nós vemos que os escolhidos de Deus também, os anjos, ajuntarão de uma extremidade da terra à outra extremidade, porque aqueles que estiverem preparados do Senhor, eles não sofrerão o dano dessa escuridade, né, meus irmãos? Mas aqueles que não estiverem preparados com o Senhor, eles sofrerão esses danos, ok? Por quê? Porque as trevas serão imensas, o mundo passará por grandes aflições. A Bíblia nos diz em Mateus 24, 30 e 31 que nós devemos vigiar para que isso não nos apane de surpresa. Então, nós sabemos que o mundo vai passar por uma grande aflição. A palavra de Deus nos fala de que, como uma figueira é sacudida, então assim também o mundo será sacudido e as estrelas do céu, do firmamento. Vocês já pensaram o que é o céu caindo, todas as estrelas, acontecendo tudo isso na face da terra? Meus amados irmãos, vai ser grandes dias de conflitos na qual nós temos que estar preparados para encontrarmos com o Senhor, porque se nós não estivermos preparados, nós iremos sofrer o dano de todas essas coisas também. Mas que Deus tenha misericórdia de nós, que essas destruições não nos apanhem e que nós sejamos protegidos pelo poder do sangue de Jesus, como diz o Salmo 91, que cai 1.000 ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido e você também não. Que Deus tenha misericórdia de todos nós e que nós sejamos abençoados com esta palavra hoje, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Eu volto novamente como é que diz? Para mim, a câmara. E assim, meus amados irmãos, como é que diz? Mostrar a vocês que Jesus está voltando, que nós temos que estar preparados para encontrarmos com o Senhor nos ares, porque a vinda de Jesus realmente se aproxima, e se nós não tivermos preparado, o que será de nós, né, meus amados irmãos? Mas que Deus tenha compaixão de nossas vidas, que nós estejamos preparados para encontrarmos com o Senhor quando ele se manifestar na sua glória, para buscar a sua igreja. Louvado seja o nome santo do Senhor. Então, aqui nós chegamos ao término do nosso vídeo. Eu oro agora para vocês todos. Que Deus tenha misericórdia de vocês. Se vocês têm uma necessidade de oração, vocês podem me chamarem ou entrar no meu vídeo, mandar uma mensagem. Eu estarei orando para todos nós. Aliás, a semana que vem eu quero começar um dia, aliás, 7 dias de jejum e oração, só com água, para que Deus tenha misericórdia de nós, para que essas coisas que estão para acontecer, Deus possa nos livrar. Deus possa nos guardar e ter misericórdia de nós. Se você quiser também orar juntamente comigo, você poderá. Então vamos orar agora. Senhor Jesus, eu oro em prol dos nossos ouvintes, tomei nas suas mãos, dá vitória a cada um, Senhor, daqueles que assistem esses programas, Senhor, que eles sejam abençoados, Senhor Jesus. Entra com providência divina na casa deles, Senhor. Entra, Jesus, faz uma obra, Senhor, toda poderosa, Senhor, para a glória do teu nome. Jesus, eu coloco, Senhor Jesus, a tua mão, eu te peço, Senhor, que tu coloque a tua mão sobre cada um dos meus ouvintes, Senhor, que não seja, Senhor, toda vez que não seja eu que fale, mas que o teu Espírito fale a cada coração, Senhor, e que tu trabalhe em cada vida, meu Deus, porque só tu és Deus, meu Pai, para nos dar vitória, para nos ajudar a vencer. Que se for enfermidade, que o Senhor cure, ó, se for falta de, ó, na vida financeira, que o Senhor Jesus trabalhe nessa área, Senhor, ó Deus eterno, dá-nos sabedoria do céu, Senhor, para que nós possamos, ó Deus, sempre proclamar a tua palavra. Nós somos simples, Senhor, não somos super-homens, não somos super-homens, não somos super-santos, Senhor, mas nós somos sujeitos a todos os erros, como todos são, Senhor. Mas que tu, Senhor, que és o nosso advogado fiel, que tu possa, Senhor Jesus, nos advogar e nos, Senhor Jesus, cobrir com teu sangue. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus, eu oro em nome de Jesus e abençoa todos, meus amados irmãos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.